Atos capítulo 2, versículo 42 e 43, Atos dos Apóstolos, capítulo de número 2, versículos 42 e 43, já é um texto que a gente sabe de cor, não já? Se você não souber de cor, a gente volta para a alfabetização já já. Diz assim: e perseveravam na doutrina dos apóstolos, e na comunhão, e no partir do pão, e nas orações. E em cada alma havia temor, e muitos sinais e prodígios eram feitos pelos apóstolos. Todos podem dizer amém? Agora vamos lá para o finalzinho, na epístola de Tiago, capítulo de número 5, versículo de número 16. Terça-feira passada choveu tão torrencialmente que eu não tive condição de ministrar devido ao ruído. E boa parte dos irmãos, ao sair do templo, ficaram ilhados, né? E quando passamos nas ruas, encontramos muita gente mais ilhada ainda, porque a gente pelo menos estava dentro da igreja. Mas vamos falar um pouquinho sobre a oração de impacto. Tiago, capítulo 5, versículo 16. Todos encontraram? Confessai os vossos pecados uns aos outros. Em algumas versões está as vossas culpas uns aos outros, e orai uns pelos outros para serdes curados. A oração feita por um justo pode muito em seus efeitos. Diz amém. Agora diga comigo assim: Senhor Jesus, fala comigo. Amém. Podem sentar, amados. Só a título de justificativa, Pastor Osni e Pastor Emerson estão em viagem. Foram visitar uma igreja no estado de Pernambuco, que nos buscou para que se torne uma das nossas igrejas, e eles foram lá para fazerem um conhecimento da igreja, tá? Estão desembarcando agora, por isso não estão no culto esta noite. Amados, nós precisamos resgatar o nosso prazer de cultuar ao Senhor. Um ano e alguns meses atrás, quando começou o movimento causado pela pandemia, e que muitos anunciaram que logo, logo nós teríamos templos cheios e fila na porta das igrejas, eu disse que não, eu fui na voz contrária. E parti de um princípio de uma escola de pensamento da psicologia que diz que 12 semanas sob uma pressão pela mudança de um hábito é tempo suficiente para que o indivíduo adote uma nova cultura, um novo estilo de vida. Exemplo: você não consegue largar o cigarro, segundo essa escola de pensamento, se você estabelecer e conseguir por 12 semanas superar a necessidade de fumar, você não sentirá mais necessidade do cigarro, da nicotina. Você tem uma preguiça violenta de ir na academia. Se você conseguir manter uma rotina de 12 semanas, daí em diante, isso é entranhado no teu dia a dia e se transforma num hábito natural. Significa também que se por 12 semanas eu sou impedido de congregar, estou falando de menos de 4 meses, depois disso eu já adotei um novo modelo, um novo formato de vida, de culto, de serviço. Eu já previa que nós teríamos, depois de um ano, dificuldade de voltar ao templo. Eu tenho me deparado com pessoas que dizem assim: pastor, eu simplesmente perdi a vontade de ir na igreja. Até porque nós começamos a desenvolver o culto delivery. Culto delivery, pregação delivery. Eu sento na frente da TV, ligo o meu equipamento e digo o sabor que eu quero. É quase como pedir pizza. Eu posso até pedir com dois sabores, eu posso ouvir o louvor de uma igreja e a pregação de outra. Um novo hábito, uma nova cultura se estabeleceu. Há pessoas que hoje, por exemplo, poderiam estar no templo, mas simplesmente se estabeleceu uma comodidade ou um comodismo ao longo do tempo. E isto não é uma crítica. Isto é um alerta. Se eu e você não ficarmos atentos, nós perdemos a paixão por aquilo que é presencial, pela convivência, pela fraternidade, pelo relacionamento cristão, que é imprescindível. Vocês estão me ouvindo bem? Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículo 42 e 43, é uma aula para a igreja deste século. Atos 2, 42 e 43 é uma confrontação para nós. É até uma forma de entender que para muitos cristãos do nosso século, cristianismo é hobby. Vida cristã é dupla. Eu posso ser cristão na igreja e não ser cristão no dia a dia. Nós acostumamos com a ideia de que uma igreja avivada é uma igreja que vive constantes movimentos, constantes eventos, atividades, festas, ações sociais, reuniões de relacionamento. Eu já vi alguém dizer, a nossa igreja, já vi alguém dizer aqui, a nossa igreja, nós temos o futebol tal dia, o churrasco tal dia, o café de pequenos grupos tal dia. Isto é uma igreja em avivamento. Não, não é. Avivamento não está relacionado aos nossos eventos. Avivamento está muito relacionado ao que acontece dentro de nós, àquilo que Deus está fazendo dentro de nós para então operar a partir de nós. A igreja primitiva, eu já disse aqui algumas vezes, é um modelo de igreja porque ela não tinha templo para congregar. Eles não tinham cargos em repartições públicas, não tinham a proteção do Império Romano. Pelo contrário, eram muito perseguidos pelo Império. Não havia transmissão de culto pela internet. Não havia rede de televisão. Não era uma igreja que exercia influência no aspecto político e social do seu tempo, no que tange a um alcance exponencial das suas ações e das suas atividades. Mas era uma igreja que impactava o mundo do seu tempo pelas suas ações espirituais. Atos capítulo de número 17, versículo de número 6, quando Paulo e Silas chegam em Tessalônica, os moradores de Tessalônica dizem assim: estes homens que estão transtornando o mundo chegaram também aqui. A igreja apostólica era uma igreja que transtornava. O que é transtornar? Transtornar é mudar a ordem das coisas. Transtornar é desorganizar aquilo que está numa posição para colocar em posição diferente. Transtornar literalmente é colocar de ponta cabeça, sacudir. Como uma igreja sem nenhum dos recursos que nós temos, conseguiu transtornar o mundo do seu tempo, ao ponto de, em Atos capítulo 1, versículo 12 a 15, eles serem apenas quase 120 irmãos. Em Atos 2, eles já são quase 3.000 irmãos. Em Atos 4, eles já são quase 5.000 irmãos. Em Atos 8, Lucas, que trata da narrativa dessa expansão da igreja, desiste de falar de números e diz: grande era a multidão dos que criam. Qual era a explicação? Atos 2,47, todos os dias o Senhor acrescentava à igreja aqueles que iam sendo salvos. Todos os dias havia conversões na igreja apostólica. Em Romanos capítulo 15, Paulo diz que já não havia qualquer lugar onde o evangelho não tivesse sido pregado. Qual era o segredo daquela igreja? Eles não tinham o Supremo Tribunal Federal ordenando o fechamento dos cultos. Não, eles tinham. Pelo contrário, eles tinham mais que isso. Eles tinham a corte romana determinando que os crentes fossem queimados, lançados às arenas, devorados pelos leões. E apesar disso, o evangelho expandia e era pregado. Então, qual é o nosso problema? O nosso problema é que nós ignoramos esse texto que eu chamo de o texto áureo dos Atos dos Apóstolos. Eles perseveravam na doutrina, na comunhão, no partir do pão, nas orações, e em cada alma havia temor. Esses cinco pilares marcam e caracterizam a igreja do primeiro século. Como nós precisamos resgatar esta identidade? A doutrina dos apóstolos, a comunhão, o partir do pão e as orações. Além disto, e tudo isto por causa do temor. Nós já falamos aqui sobre a doutrina dos apóstolos, já falamos aqui sobre a comunhão, já falamos aqui sobre o partir do pão. Agora nós estamos falando um pouco sobre orações. E quem dera se a igreja começasse a compreender que oração não é rito, que oração não é hobby, que oração é via de comunicação com Deus, que oração deveria ser um hábito aculturado, uma cultura da igreja que prega avivamento. Como disse certo escritor, oração não é uma ação espontânea de diversão. Oração é o único mecanismo que a igreja tem para a batalha espiritual que ela enfrenta. Se nós convocarmos pessoas para eventos diversos, nós teremos uma demanda violenta de pessoas desejando estar presentes, mas convide alguém para a oração e você corre um sério risco de ficar sozinho ou não ter companhias na proporção que você imagina. O apóstolo Tiago, quando fala sobre isto, diz: confessai as vossas culpas uns aos outros e orai uns pelos outros. É interessante, Tiago coloca a igreja como a grande autoridade espiritual na terra para ouvir a confissão daquele que pecou, interceder pelo tal, a fim de que ele seja sarado, a fim de que ele seja curado. Aí Tiago diz: a oração de um justo pode muito em seus efeitos. Se compreendêssemos o poder da oração, oraríamos infinitamente mais. Possivelmente, se compreendêssemos o poder da oração, recorreríamos menos aos recursos humanos e mais ao recurso divino. Aliás, como disse, e eu citei aqui semana passada, John Bunyan, eu posso fazer qualquer coisa depois de haver orado, mas não posso fazer nada antes de orar. O missionário alemão Zinzendorf escreveu que sempre que Deus quer fazer algo extraordinário, Ele chama a sua igreja para orar. John Wesley foi o grande avivalista do Reino Unido. E por incrível que pareça, Wesley começou o seu ministério aos 72 anos. E é, até a atualidade, o homem que provocou o maior avivamento daquela região da Europa, isso no século XVII, século XVIII, e ele diz: parece que Deus reage às orações do seu povo, ou seja, parece que Deus faz as coisas quando o seu povo clama. A oração é tão importante na vida de um cristão, que embora a Bíblia diga, Jesus diz em Mateus capítulo 6, que nós não precisamos abrir a nossa boca para pedir, porque o nosso Pai já sabe do que nós precisamos antes mesmo que o peçamos. Mas aí no capítulo 7, no mesmo sermão, Jesus vem e diz: pedi e dá-se-vos-á. Buscai e encontrareis, batei e abrir-se-vos-á. E é interessante que o verbo pedir ali está no presente linear. Traduzindo, na gramática da língua grega não existe o gerúndio. Presente linear corresponde ao nosso gerúndio, que dá a ideia de ação contínua. Uma tradução literal do texto seria: pedindo, dar-se-vos-á. Por que que Jesus falou há pouco que o Pai sabe o que nós precisamos antes que nós abramos a nossa boca, e agora Ele nos manda pedir? Porque por alguma razão na natureza de Deus, Ele espera que nós busquemos a sua face. E é interessante notar que na cultura judaica, a oração não foi criada para pedir alguma coisa a Deus. Na cultura judaica, oração é instrumento de relacionamento. A oração é o instrumento por meio do qual eu mantenho relacionamento com Deus. E Deus, para me estimular a este relacionamento, revela bênçãos que são resultantes desse investimento de tempo pela oração. A geração anterior de igrejas não estaria acomodada no meio da crise que nós estamos vivenciando. Ela estaria prostrada, ocupando montes, vales, avenidas, templos, para orar. Perdemos de maneira incrível, não apenas o hábito da oração, mas o sentimento que nos leva a fazê-la. Eu disse aos irmãos aqui nas semanas anteriores que a oração gera arrependimento. E algum desavisado, escrevendo um comentário numa publicação que eu fiz numa rede social, convocando as pessoas para a oração do próximo sábado, que nós estaremos aqui em 24 horas de clamor, colocou assim: não adianta orar, não é tempo de orar, é tempo de se arrepender. É incrível que, além de uma falsa espiritualidade, há uma absurda ignorância das coisas espirituais. Porque o lugar onde eu me arrependo e onde eu confesso a Deus os meus pecados é exatamente na oração. Eu só preciso quebrar a ideia que me deram e me engessaram de que orar está estritamente relacionado a um momento de joelhos. Eu posso orar em pé, caminhando, no ponto do ônibus, dentro do ônibus, em cima do andaime, no meu escritório, enquanto eu treino. Eu posso tomar uma postura de oração, embora é muito importante que cada um tenha um tempo de intimidade com Deus. Eu disse aqui nas semanas anteriores que a oração nos dá poder para interferir na natureza. Elias fez isto. Eu disse aos irmãos que a oração nos torna parceiros de Deus. Incrivelmente, Deus é poderoso. Aliás, Deus é o Todo-Poderoso e Ele pode fazer qualquer coisa sozinho. Deus não precisa de ninguém para fazer nada. Ele tem o controle de todas as coisas. Mas de alguma maneira e por alguma razão que está no campo da sua soberania, Ele decidiu trabalhar conosco. Deus quer trabalhar com você, a partir de você, através de você. Deus quer te tornar instrumento das suas obras. E isso é uma decisão dele. Isso é uma decisão dele. A oração, eu disse aqui, move o mundo espiritual. Pode ter certeza, sempre que você mergulhar num propósito de oração, o mundo espiritual vai ser movido através da sua postura de oração. Daniel é um exemplo disto. Daniel ora, o céu se move, o inferno se levanta. Mas sempre que você estiver orando, Deus provocará mudança através da sua vida e a partir da sua vida. Uma pergunta básica: qual foi a última vez que o seu filho lhe flagrou orando? Qual foi a última vez que a sua mulher abriu a porta do quarto, da biblioteca, do gabinete, do escritório e lhe flagrou de joelhos? Qual foi a última vez que o seu marido levantou de madrugada e lhe encontrou de joelhos? O que está acontecendo com a igreja desta geração, a minha geração? Nós praticamos maratonadas de séries, ficamos horas nas redes sociais, sabemos de tudo que acontece do outro lado do mundo. Nós não entendemos nem de política doméstica e discutimos política externa. As pesquisas dizem que um garoto de 5 anos nesta geração tem mais informações do que o imperador romano no auge do império. É um show de informações, mas conhecemos quase nada das coisas espirituais. E o Senhor diz assim: clama a mim e responder-te-ei, e vou te mostrar coisas grandes e eternas que não sabes. A oração te leva ao lugar da revelação dos mistérios de Deus. Eu disse aqui, já falei, que a oração é poderosa para livrar o crente da morte. Sentenças são quebradas pelo poder da oração. Mas ainda assim, nós insistimos em orar apenas quando a situação aperta para nós. Porque o detalhe é esse: enquanto o aperto for do vizinho, ele que ore. O problema é dele. Não nos atentamos para o fato de que o problema do vizinho pode mudar de número. Não nos atentamos para o fato de que a oração é o mecanismo de Deus para nos levar a uma dimensão de revelação daquilo que Ele tem para a nossa vida. Vamos dar sequência nesse raciocínio. A oração é o instrumento que temos para tocar o coração de Deus. Esse é o sexto item. A oração toca o coração de Deus. Queremos tocar o coração de Deus com apresentações. Queremos tocar o coração de Deus com pregações rebuscadas. Mas através do profeta Joel, no capítulo 2, ele diz assim: rasgai os vossos corações e não as vossas vestes. Ele está dizendo: chega das vossas apresentações, se quebrantem. Salmo 51, versículo 14, a Bíblia diz assim: o coração, o sacrifício aceitável a Deus é um coração quebrantado e contrito, e a um coração quebrantado e contrito o Senhor não desprezará. Se já conseguiu perceber, e eu já disse aqui algumas vezes, que por mais de uma vez Moisés mudou uma decisão de Deus pela oração. Por mais de uma vez Moisés mudou a decisão de Deus pela oração. Lá no Êxodo capítulo 18, versículo 17 e 18, o Senhor diz a Moisés assim: eu não irei contigo. Este povo que tu tiraste da terra do Egito é um povo rebelde. É um povo de dura cerviz. E eu não vou contigo. Moisés para diante de Deus e diz assim: Senhor, como os moradores da terra saberão que nós somos o teu povo? E como eles saberão que nós achamos graça aos teus olhos? Pelo contrário, dirão que o Senhor nos tirou do Egito e não pôde nos fazer atravessar o deserto, por isso nos abandonou. Será que Deus não sabia de tudo isso? É claro que sabia. E precisa Moisés falar? Deus ama quando alguém toma posição de intercessão. E ele então diz a Moisés: tá, Moisés, a minha presença irá contigo para te fazer descansar. Aleluia! Lá na frente, no mesmo texto, em Êxodo 32, lá no versículo 11 a 14, o Senhor diz assim: Moisés, esse povo criou um bezerro para adorar diante da minha presença. Eu tirei esse povo do Egito e eles estão dizendo que foram tirados por um bezerro. Moisés, eu vou destruir esse povo e de você eu vou levantar uma nação mais poderosa do que esta. Moisés diz assim: Senhor, longe de ti tal coisa. Os egípcios ouvirão falar que o Senhor os destruiu. E dirão que o Senhor só os tirou do Egito para matá-los no deserto. Olha a ousadia de Moisés. Retorna da tua ira e desiste deste mal. E o Senhor diz assim: Moisés, eu vou permanecer e preservarei o povo, e levarei a terra de Canaã. No dia da minha visitação, eu hei de tratar com eles. Oração. Se eu e você queremos alcançar o coração de Deus, é preciso que isso seja feito por meio da oração. Não, pastor, o que toca o coração de Deus é o louvor. O louvor de quem não ora é cantarolia. O louvor de quem não ora é apenas melodia. O louvor de quem não ora não tem graça. Pode cantar bonito, pode tocar bem, mas se não ora, alegra o meu coração, mas não alcança o coração de Deus. Então, pastor, a proposta não é alegrar meu coração? Ouve Zezé de Camargo e Luciano, que também alegra. Ouve Roberto Carlos, que também alegra. Ouve Ivete Sangalo, que alegra também. O propósito do louvor da igreja não é alegrar o seu coração em primeira mão. O propósito do louvor da igreja é alegrar o coração de Deus. Esse é o nosso problema. Nós somos tão antropocêntricos que nós queremos um culto para alegrar o nosso coração. Vai no cinema assistir uma comédia. Estou sendo radical demais? Abusado até? Talvez. Vai num circo. Alegra teu coração. A questão não é esta. A questão é alegrar o coração de Deus. A questão é: esperei com paciência no Senhor, e Ele se inclinou para mim. Qual é a razão do culto? O Senhor se inclinar para mim. O Senhor se inclinar para mim. A oração toca o coração de Deus. Enquanto eu não aprender a me quebrantar na oração, nada do que eu faça além disto representa o que eu quero que represente. Por que é que no Antigo Testamento, todas as vezes que Deus se manifesta para alguém, a primeira coisa que o indivíduo faz é levantar um altar? Porque altar fala de sacrifício. Altar fala de entrega. Altar fala de rendição. Lá no Êxodo capítulo 32, versículo 30 a 34, outra vez, Moisés, pela oração, faz Deus mudar de decisão. Pela oração. No Êxodo capítulo 33, versículo 12, outra vez. Em Êxodo 34, outra vez, pela oração. Gente, o que nós estamos esperando? Seu marido é ruim, duro, feito a facão, para de bater boca com esse homem, irmã. Pelo amor de Deus. Vai lá no cantinho do quarto e diz assim: Jesus, eu estou entregando esse pedaço de turrão na tua mão. Trata com ele, Senhor. Sua mulher é um siri na lata. E você banca o macho jogando copo na parede. Se para você exercer autoridade, você tiver que quebrar um prato, isso não é autoridade, isso é vandalismo doméstico. Separa um tempo de oração e começa a dizer: Jesus, minha mulher é valente igual uma ursa faminta, e eu não posso domar porque ela come a corda. Toma conta. Vai para a oração. Comece a tratar as suas questões primeiro na oração. O problema é uma geração dengosa que quer que eu resolva o seu problema num atendimento de gabinete. Aí eu te atendo no gabinete, te dou conselhos, mas os conselhos que eu te dou, você não consegue cumpri-los quando a outra pessoa te desestabiliza. Aí você perde o controle emocional e parte para o desequilíbrio. Tem coisas que não se resolve no tete a tete, se resolve de joelhos. Alguém tem que descer. Alguém tem que descer. Alguém tem que se humilhar. E é incrível que quando alguém se humilha, o Senhor trata de elevá-lo. É incrível que quando a gente desce, o Senhor trata de se levantar. Mas nós queremos ajoelhar agora e a resposta acontecer quando a gente levantar, daqui a 1 minuto e meio. Perseverai em oração. Diga comigo: perseverai em oração. Diz de novo: perseverai em oração. Agora diga assim: persevero em oração. Você vai alcançar o coração de Deus. Você vai alcançar o coração de Deus. Tem alguém aqui? Diga amém. Eu não sei qual é a sua questão, mas em Lucas capítulo 18, Jesus ensina-nos sobre o dever de orar sempre e jamais desfalecer. A oração toca o coração de Deus. Você lembra quando o rei de Judá, Ezequias, está doente? No livro das Crônicas diz que ele tem um tumor. E o profeta vai na casa de Ezequias, no palácio, com uma ordem divina. E a ordem é: coloca a tua casa em ordem, organiza a tua casa, arruma as coisas, porque você vai morrer. Quem está dizendo isso? Deus. Quando o médico diz não tem mais jeito, você recorre a um médico melhor. Quando você chega num médico melhor e ele diz não tem mais jeito, você recorre a um tratamento diferente. Mas quando você chega no tratamento diferente e diz aqui também não tem mais jeito, você recorre a Deus. Mas quando você recorre a Deus e Deus diz não tem jeito, vai morrer, acabou, vai morrer mesmo. Quando o profeta Isaías 38 diz a Ezequias: o Senhor te manda consertar a casa, porque você vai morrer. E o profeta sai, Ezequias vira para a parede e diz: lembra-te, Senhor, de quanto tempo tenho andado na tua presença, guardando os teus mandamentos. O profeta ainda está no pátio do palácio, e o Senhor diz ao profeta: volta. E diz a Ezequias que eu ouvi a sua oração e contemplei as suas lágrimas, e estou lhe acrescentando mais 15 anos de vida sobre a terra. Quando o profeta volta, Ezequias diz assim: que garantia eu tenho? Um sinal. E o profeta diz: o relógio de Acais está voltando alguns graus. O dia hoje vai ser mais longo. uns 40 minutos, para que você saiba que o Senhor te acrescentou 15 anos de vida sobre a terra. Porque a oração alcança o coração de Deus. Ore um pouco hoje. Terminado esse culto, chegando em casa, você vai dormir. Antes de dormir, ajoelha um pouquinho. Tome um tempo com Deus. Ainda ontem eu atendi um amigo muito rápido por telefone. Ele disse: Josué, eu estou tão nervoso que eu não consigo orar. Não consigo abrir a Bíblia para ler. Eu estou tenso, estou apavorado. Eu disse para ele: ajoelha. Ele disse: não consigo orar. Eu disse: apenas ajoelha. Mas como? Ajoelha e fica calado. Só diz assim: Jesus, eu não estou conseguindo orar, mas estou aqui. O Senhor sabe o que a minha alma gostaria de pedir. Apenas isso. Existem os técnicos e metódicos que estão pensando agora: não é assim que funciona. Não é, porque você não conhece o Deus de quem eu estou falando, que não depende das palavras para discernir a minha alma. Ele só precisa da minha postura diante dele. Aleluia! A oração toca o coração de Deus. Dando sequência, a oração libera ousadia e poder na pregação. Oração libera ousadia e poder na pregação. Conta-se que a esposa de um pastor estava trabalhando costurando, remendando, cosendo os cotovelos da camisa do marido, alguns rasgões na calça. E a esposa de um outro, que era muito chique, falou assim: eu não sei porque que você só vive costurando o joelho da calça do seu marido. O meu não, o meu é chique. O meu só usa roupa alinhada, elegante. Aliás, o meu gosta das marcas mais elevadas do mercado. E no meio da conversa, de repente, a mulher do marido chique disse assim: agora é interessante, por que que a igreja do teu marido é tão fervorosa? Por que que as pregações do teu marido, que não tem um ínfimo de conhecimento das pregações que o meu ministra, mas é incrível que o povo chora. E olha que o meu marido senta com pilhas de livros para ler. A outra diz assim: o meu também senta com livros para ler, mas ele fica mais tempo ajoelhado do que sentado. Ele fica mais tempo ajoelhado do que sentado. Paulo é o apóstolo que manifesta em Cristo o maior nível de autoridade espiritual no Novo Testamento. Paulo é o homem que mais escreveu no Novo Testamento. Ai dos seminários sem as cartas de Paulo! O que seria do pensamento cristão doutrinário da igreja sem os escritos de Paulo? Mas quando escreve aos Efésios, ele diz assim: orando em todo o tempo, com toda oração e súplica no Espírito, e para o mesmo fim, vigiando nisto em todo o tempo, por todos os santos. Orando também por mim, para que me seja dada a palavra com a autoridade, no abrir da minha boca, para tornar conhecido o mistério do Senhor Jesus Cristo. Efésios 6, 18 e 19. Paulo reconhece que o segredo da autoridade está na oração. E é bom entender que a autoridade não se manifesta com a altura do grito que eu dou. A autoridade se manifesta com o posicionamento que eu tenho diante de Deus. Você já percebeu casos em que a mãe grita com o filho quase o dia todo? Quando o pai chega e diz assim, senta, o menino chora como se tivesse tomado uma surra. Porque a autoridade não é ganhar no grito. A autoridade é falar com firmeza, voz de comando. Isso se ganha na oração. Estou falando agora do mundo espiritual. Isso se ganha na oração. Isso se ganha na oração. Eu já vi pessoas querendo expulsar demônio no braço, na força. O demônio usando alguém, querendo fazer uma arruaça no ambiente. E o indivíduo trava no braço. Não por força, nem por violência, mas pelo meu espírito, diz o Senhor. Eu sei que o contexto é outro, mas o mundo espiritual não é regido pelo braço. O mundo espiritual é regido por autoridade. E eu já disse aqui, enquanto a igreja estiver na terra, a maior autoridade espiritual da terra é a igreja. Mas essa autoridade é exercida a partir da oração. Lembro agora do irmão que chegou para um outro e disse assim, sua igreja não tem poder? Mas como assim? Não, não tem. Na minha igreja que tem poder, que todo dia um cai endemoniado para ser liberto. O outro irmão falou assim, irmão, você está enganado. Lá na nossa igreja o poder de Deus é tão presente que o demônio nem entra para cair. Como anda a sua, a nossa autoridade espiritual? A oração te traz autoridade na pregação, na exposição do Evangelho. O problema é que muitos de nós não oram mais. Você que prega, depois de preparar o sermão, está lindo, bonito, redondinho. Você sabe quantas horas demora para alguém preparar um sermão como aquele que foi pregado aqui domingo? Ou como aquele que foi pregado no outro domingo? A não ser que seja uma fenomenal revelação extraordinária, demanda horas. Às vezes, dias. Tem pastores aqui que vêm pregar e eles pregam 40 minutos, 50 minutos, uma hora, mas ele diz assim, pastor, me avisa com antecedência para dar tempo eu me preparar, porque ele vai usar uma semana inteira, 2 semanas inteiras para elaborar um sermão que ele vai pregar aqui em 45 minutos. Mas depois do sermão preparado e todo redondinho, toma uns minutos na oração. Quando eu era jovem pregador, no início do meu ministério, eu já não sou mais tão jovem. Embora alguns querendo me animar, digam assim, o senhor é muito jovem, está na flor da idade. Tá. Tá certo. 50 está logo ali. E eu não estou dizendo que estou velho e acabado, só estou dizendo que eu não sou tão jovem. Ter consciência é, no mínimo, bom senso. Mas no início do meu ministério, 30 anos atrás, quando eu terminava de escrever o esboço que eu ia pregar, eu colocava o papel debaixo dos joelhos e ficava algumas horas orando ajoelhado em cima do papel. Hoje, eu continuo orando. Eu só não coloco mais o equipamento debaixo do joelho, porque pode ser que ele não aguente o meu peso. Mas eu ajoelho com a Bíblia, no texto que eu li, às vezes aberta, coloco-a no meu peito e digo para Deus, a preparação intelectual eu fiz, Mas eu não vou para uma aula, eu não estou indo preparar as pessoas intelectualmente, eu estou indo profetizar para elas. E eu preciso que esta palavra profética tenha sentido na alma de cada pessoa que vai receber. Porque o segredo está em mergulhar em Deus, gerar dependência, precisar dEle. E no momento certo, Ele dará autoridade na medida certa. E o seu nome será glorificado. Aponta para alguém que estiver próximo de você e diz assim: vai orar. Já vou terminar. Penúltimo lugar. A oração pode mudar circunstâncias impossíveis. Vou repetir. A oração pode mudar circunstâncias impossíveis. Eu vou repetir para ver se tem mais de 10 crentes na igreja. Em casa pode ser que alguém disse amém, mas eu não estou ouvindo. A oração pode mudar circunstâncias impossíveis. Conta-se que Martin Bus, fundador do famoso, mundialmente famoso Exército da Salvação, foi certa feita evangelizar uma região com a sua equipe. E ele distribuía as equipes por tarefas e por zonas. E de repente as equipes voltam e se apresentam para prestar relatório. E descobriu-se que havia uma aldeia que nenhum dos métodos utilizados surtiam efeito. Capitão, já usamos todas as técnicas e não há resultado. E depois de confirmar todos os métodos sem resultados, Martin Bus olhou para os seus liderados e disse para eles: então, experimentem chorar. Experimentem chorar. Há circunstâncias que são resolvidas apenas com lágrimas. Ana era estéril. No contexto judaico, a impossibilidade de gerar filhos era vista como uma determinação divina, que fazia com que a mulher fosse colocada na condição de alguém que foi menos abençoada, porque ela não podia gerar filhos. O Código de Hamurabi estabelecia que um homem cuja mulher fosse estéril poderia tomar para si outra mulher para gerar filhos em sua honra, para dar continuidade à sua linhagem. É óbvio que a coisa não é tão simples como soa na forma que se fala. Aquela criança era gerada por aquela mulher, mas ela tinha que tratar a esposa como a sua mãe. Não era banalizado o processo, mas não deixava de ser dolorido para Ana. Chega um momento, 1 Samuel capítulo 1, que Ana vai a Siló, na tenda de Deus. Se diz no templo, mas ainda não havia templo. O templo só acontece a partir de Salomão. Era a tenda, o tabernáculo de Deus, onde ficava o sumo sacerdote. E Ana entra no templo e vai ao altar. E quando Ana chega lá, incrivelmente, ela não está gritando. Parece que ela não está nem orando de forma audível. Porque o sacerdote olha para os seus lábios. E Ana está dizendo: se o Senhor ouvir a oração da tua serva e abençoar a tua serva, e à tua serva o Senhor der um filho varão, eu o darei a ti por todos os dias da sua vida. Quando Ana levanta da oração, o sumo sacerdote, que estava velho, quase cego, é só ler o texto, olha para Ana e diz: até quando virás embriagada para o lugar santo de Deus? Ana olha para o sumo sacerdote e diz: tua serva não está embriagada, minha alma está em grande angústia. E o sacerdote, olhando para Ana, diz: cumpra o Senhor o desejo do teu coração. No ano seguinte, Ana estava grávida. Ana era casada. Ana tinha marido. O marido já havia gerado filhos naquela mulher que o Código de Hamurabi lhe permitia tomar para si. Alguns estudiosos sugerem que Penina tinha 10 filhos de Elcana. Por isso que Elcana diz para Ana: eu não valho mais para ti do que 10 filhos. O que mudou em Ana? Ela tinha vida íntima com o seu marido, mas não engravidava. O que mudou? Ela tinha esposo, tinha vida íntima, queria ficar grávida e não conseguia. Agora ela vai ao templo em Siló, à tenda, ora e faz um voto. E quando ela volta para casa, no ano seguinte, ela está grávida. O que mudou? Uma postura diante de Deus. Qual é seu problema? Qual é a causa que saiu do seu comando? Qual é a questão que você não tem mais jeito? Perdeu o controle? Já experimentou colocar isso diante de Deus de maneira intensa, profunda e íntima? Já experimentou fazer a Deus um voto e levar isto a sério? Faz isso. Você vai ver a mão do Senhor passar sobre as nuvens e mudar as circunstâncias da sua vida. Ele abre o mar, Ele para o rio, Ele faz o sol estacionar, Ele reverte leis, Ele estanca a natureza, Ele faz o que for necessário fazer, mas socorre aqueles que de coração buscam a sua face. E eu não estou falando do besteirol de determinar coisas para Deus. Eu não estou falando da idiotice antibíblica de dar ordem para Deus. Deus não recebe ordens, Ele é Senhor, é soberano, é poderoso, tem o controle dos céus, da terra e do universo. Eu estou falando de se render a Ele em oração. E Ele vai mudar circunstâncias da sua vida. Ele vai mudar as coisas de lugar. Porque a oração muda circunstâncias impossíveis. Aliás, o anjo, conversando com Zacarias, diz assim: porque para Deus, Zacarias, pai de João Batista, porque para Deus nada é impossível. Diz amém? Você consegue lembrar de alguma... Já vou terminar. Você consegue lembrar de alguma coisa impossível na sua vida? Ah, pastor, aqui ó, fato consumado. Consegue? Separa um momento com Deus. Sábado nós estaremos aqui de meio-dia até meio-dia de domingo. Vamos ficar 24 horas dentro da igreja, em oração e em jejum. Se você não puder jejuar às 24 horas, jejua o período que você puder. Vem para cá. Escolhe um canto desse. Traz um colchão. Pode, pastor? Pode? Traz um colchonete. Você escolhe um canto ali, ajoelha. Quando você não aguentar mais ficar de joelho, você deita. Quando você não aguentar mais ficar deitado, senta. Ajoelha de novo. Está ruim? Levanta e sai andando. Não está em jejum? Vai no canto, toma uma água, toma um café, invente, faça alguma coisa, traz um suco. Mas fique, entre na presença de Deus e diz para Ele: Senhor, eu estou entrando na Tua presença acerca desta circunstância. Experimenta fazer isto. Parece correr de maluco que eu estou lhe propondo. Esse pastor é fanático. Sou. Muito. Se o assunto é Deus e a sua capacidade de agir em favor daqueles que nele esperam, e se acreditar que Ele toca o intocável, faz o impossível e não deixa que limites lhe parem, e se o nome disso é fanatismo, você está diante de um. Porque eu sei que Ele parou o sol e a lua. Eu sei que Ele chama as estrelas pelo nome. Eu sei que Ele destruiu povos, civilizações inteiras por causa do seu povo. Eu sei que Ele permitiu jumenta falar para converter profeta. Menino derrubou o gigante para salvar o seu povo. 7 mil joelhos foram preservados para que a fé não fosse destruída. Se é isso que você chama de fanatismo, vai lá, porque Deus vai respaldar a sua postura de oração. Nas 24 horas, pastor, eu posso dar uma saidinha para tomar banho? Pode, se quiser. Se não quiser, problema é seu. Te garanto que eu não vou te cheirar. Está proibido ficar perto. Mergulhe em Deus. Mergulhe em Deus. Fica de pé, por favor, vamos terminar. A oração libera poder na batalha espiritual. Vou repetir. A oração libera poder na batalha espiritual. A oração te dará uma autoridade incrível no embate contra as forças das trevas. Lá no Êxodo capítulo 17, a Bíblia diz que Israel precisa atravessar o território de Amaleque. E Moisés manda mensageiros a Amaleque pedindo permissão para atravessar o território. E a Bíblia diz que Amaleque, em vez de autorizar a travessia do povo hebreu, envia o seu exército para atacar um grupo de escravos pelas costas. Um exército aparelhado para atacar um grupo de escravos cansados pelas costas. Quando Moisés vê o exército de Amaleque que está vindo, ele chama Josué e diz a Josué: você vai comandar o exército. E eu vou subir um monte e estarei em oração por Israel. E a Bíblia diz que Moisés sobe para o cume do outeiro e ergue as suas mãos e começa a orar. Só que a Bíblia diz que enquanto Moisés estava com as mãos erguidas, Israel prevalecia. Mas quando Moisés cansava e abaixava as suas mãos, Amaleque prevalecia. Arão, irmão de Moisés, e Ur, que a tradição diz que era cunhado de Moisés, esposo de Miriam, ao perceberem que as mãos erguidas de Moisés davam autoridade para Israel vencer a batalha, puxaram uma pedra, colocaram Moisés sentados na pedra, e um de um lado, o outro do outro lado, ergueram as mãos de Moisés. A Bíblia diz que as mãos de Moisés permaneceram erguidas até o final do dia, e Israel esmagou os seus inimigos, e não foi pelo poder da espada, nem pelo poder da lança, mas pelo poder da oração. Entende isso? Senaqueribe invade, sitia Judá e avisa a Ezequias: não te engane o teu Deus, porque ele não pode te livrar da minha mão. Mandou uma carta. As outras nações que eu invadi também tinham deuses, e eu os lancei ao fogo. Assim será com o teu Deus. Quando Ezequias lê a carta, ele desespera, rasga as suas vestes e manda chamar os conselheiros. Os conselheiros chegam e dizem a Ezequias: vamos negociar. Lá vai uma comitiva da corte para negociar com o porta-voz de Senaqueribe. Mas a arrogância de Senaqueribe é tão grande que o porta-voz de Senaqueribe se chamava Rabsaque. Ele diz assim: não se enganem com o vosso rei e nem com o vosso Deus, porque eles não podem vos livrar da nossa mão. O líder da comitiva de Ezequias diz a Rabsaque: por favor, não fala em hebraico, porque em hebraico todo mundo vai entender e vai haver desespero. Fala em aramaico, para que somente a corte entenda e decida. E Rabsaque diz: eu vou falar em hebraico, para que todos entendam e saibam que quando Senaqueribe, o grande rei, entrar na vossa terra, vocês terão que solver fezes em urina e beber para ficarem vivos. E todos voltam com as vestes rasgadas. Isaías ficou sabendo. E Isaías vem diante do rei e pergunta assim: por que você rasgou as suas vestes? O rei Ezequias diz: por que eu rasguei as vestes? Você não está sabendo que Senaqueribe está aí do outro lado? Senaqueribe tem o maior exército do mundo. É um exército imbatível. É o imperador do maior domínio sobre a terra. Por que eu rasguei as vestes? Isaías diz assim: majestade, leva a afronta para Deus, porque ele não está afrontando o rei de Judá, ele está afrontando o Deus de Judá. E a Bíblia diz que Ezequias resolve ir para o templo, e Isaías vai com ele. E a Bíblia diz que Ezequias ajoelha na ponta do altar. Eu só encontrei até hoje 2 vezes alguém ajoelhado na ponta do altar. Por quê? Porque a ponta do altar era o lugar onde se imolava o cordeiro. A ponta do altar é o lugar onde se dava uma vida pela outra. Ezequias ajoelha na ponta do altar e diz: ó Senhor Deus de Israel, tu és Deus nos céus e embaixo na terra. Isaías 38. Senaqueribe diz a verdade quando ele diz que lançou os deuses das outras nações no fogo. Mas na verdade não eram deuses, mas tu és Deus nos céus e na terra. Enquanto Ezequias ora, o Espírito de Deus se apodera de Isaías. E o Senhor brada pela boca do profeta e diz assim: não temas, ó Ezequias, nesta peleja não tereis que pelejar, porque nenhuma só flecha será atirada contra Judá. Essa peleja é minha e não vossa, diz o Senhor dos Exércitos. A Bíblia diz que um anjo do Senhor desce na madrugada, e um anjo matou 185 mil soldados da Síria. E quando o Senaqueribe viu que o seu exército foi desbaratado, fugiu, e ao chegar na sua terra foi morto pelos seus próprios filhos. Porque na batalha que Jeová entra, você não tem que queimar energias, Ele peleja sozinho e te dará a vitória completa, porque Ele é Deus, Ele é Deus, Ele é Deus, Ele é Deus. Ensina-nos o caminho do jardim secreto, ensina-nos o caminho da oração. Tira esta igreja da dependência dos recursos humanos, físicos e materiais. Leva a tua igreja numa experiência extraordinária de dependência do céu. Porque o Senhor nunca falha. Ensina para nós, Senhor, sobre oração. Leva-nos a uma vida de oração, que desfrutemos, Senhor, de uma chama que não se apaga, que nos leva a orar. Em nome de Jesus Cristo, provoca em nosso coração um desejo insaciável pela oração, um desejo incontrolável pela oração. Que sejamos acordados, Senhor, já de joelhos, no meio dos nossos afazeres, que a nossa alma seja compungida a orar, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém. Deus te espera no quarto da oração. Entra no teu quarto, fecha a tua porta e ora ao teu Pai em secreto, e Ele que te vê em secreto te recompensará. Está escrito.